Olá! Vamos começar nossa yoga com as crianças hoje? Hoje a gente vai fazer a leitura de um livro. Os livros têm temas variados. Olá! A gente vai fazer a yoga com as crianças hoje. Na quarta-feira a gente faz leitura de livro com elas. Então, depois da leitura, a gente pode iniciar um processinho aí de início de meditação, tá? Então, tragam as crianças. Hoje pode ser só as crianças mesmo. E aí, nós sempre iniciamos com a respiração. Então, a respiração, eu vou convidar vocês a fecharem os olhos, a colocarem as mãos na barriguinha. E quando a gente inspirar, enche a barriga de ar. E quando expirar, a barriga fica vazia e murcha. De novo, inspira, expira. Mais uma vez, inspira, expira. É mais para a gente começar a nossa aula das crianças. Todo mundo sentado, todo mundo. Pronto para a gente fazer yoga juntos, não é isso? Quando a gente começa a yoga, a gente faz a respiração com o nosso sino. Então, eu vou bater no sino enquanto a gente estiver ouvindo algum tipo de barulho. Então, a gente continua de olho fechado até o barulho acabar e respirando normal, tá bom? Então, vamos lá? Todo mundo fechando os olhinhos. Muito bem. O meu sininho não funcionou muito bem hoje, mas depois eu conserto. Mas respiramos, né? Quando a gente respira, a gente fica mais calmo e fica tão mais fácil a gente fazer qualquer outra coisa, não é verdade? A gente vai ler um livro hoje que fala Bondade começa comigo. Às vezes a gente fica tão preocupado que o amiguinho não foi bonzinho com a gente, não é? Mas a gente esquece que talvez a bondade comece com a gente mesmo. É um livro escrito por Jacqueline Stagg, tá bom? É a autora do livro. Então, olha só, a gente vai conhecer a pessoa, a criança, que é a criança responsável principal desse livro. Então ela fala assim: Oi, olha só, a nossa nova amiga. A nossa amiga se chama Rosa e ela fala assim que o trabalho dela é ser bondosa, é ajudar as pessoas ao seu redor. Às vezes eu vejo assim, é tão difícil, a gente quer que as pessoas sejam bondosas com a gente fica bravo porque um amiguinho não foi bondoso, não é? Como é que é aí, Cauã? Todo mundo é bonzinho com você? Se sim, que bom, né? Mas às vezes tem uma outra pessoa que pode não ser tão boazinha e a gente fica triste, né? Mas esse livro, a Rosa ensina outra coisa pra gente. Vamos ver? Ela fala aqui, olha, o que que tá acontecendo nessa foto? Ela tá sentada na mesa, parece que é um lanchinho, né? E a mãe dela tá preparando um lanchinho pra ela. E ela fala assim: Quando minha mãe faz o meu café da manhã ou o meu lanche da tarde, eu me certifico, eu tenho certeza que depois que ela, logo que ela faz o lanchinho para mim, que eu falo muito obrigada para ela. E isso é como eu mostro
É como eu sou bondosa com ela e ao mesmo tempo eu quero que as pessoas façam isso comigo. Então imagina você. Se você prepara um lanche para alguém, você prepara um suquinho para o seu amiguinho para levar lá fora que ele está morrendo de sede. Aí você dá o suco para ele ou para ela. O que que você espera que a pessoa fale depois que você deu o suco para ela? Obrigada, né? É o mínimo que a gente pode falar por educação. Então, a Rose fala assim: quando a minha mãe faz para mim, eu logo falo obrigada, mamãe, porque é assim que eu quero que as pessoas façam comigo também. Então, é isso que ela está falando, que a bondade começa com ela. Vamos ver o próximo? O próximo talvez a gente não use tanto no Brasil, mas é um exemplo. Ela está falando aqui que quando ela sobe no ônibus da escola, ela sempre tem um sorriso no rosto e sempre fala alguma coisa para o motorista para que ele tenha um sorriso no rosto também. Quando a gente está conversando com alguém e alguém está assim, ó. Você fica com vontade de sorrir ou de ser feliz do lado da pessoa? Talvez não, né? Mas a gente não sabe o que essa pessoa tá passando. Às vezes essa pessoa tá triste, às vezes essa pessoa tropeçou e bateu o dedão no, no, na cadeira e tá doendo. Então, quando isso acontece, a gente geralmente não fica feliz também. Vamos pensar assim: se eu quero que essa pessoa seja feliz, então que comece comigo. Que eu faça, eu tenho um sorriso para que essa pessoa que está assim fique assim. Então, se eu começar com um sorriso, provavelmente aquela outra pessoa vai sorrir também, né? Então, tem que começar comigo. E às vezes a gente sorri, o que mais que a gente pode fazer para alguém ter um sorriso no rosto? Já pensou? Imagina alguma coisa. Dá uma bolachinha para um amigo. Com certeza ele vai ficar com um sorriso no rosto. O que mais? Ajudar a mamãe em casa. Com certeza a mamãe vai ficar com um sorriso no rosto. E quando a gente fala assim: oi, tudo bem? Você já reparou que a pessoa do outro lado fala tudo bem? E aí ela tende a dar um sorriso no rosto? Então, às vezes é só a gente se importar e a pessoa fala: nossa, alguém está pensando em mim. Então, já que a gente, coisas que a gente gosta que façam com a gente tem que fazer para os outros, né? Olha, outra coisa que acontece muito, vou falar aqui, na escola. Vamos ver o que é? Na escola, quando tem um amiguinho novo. Vamos dizer que esse menininho aqui é um amiguinho novo na escola. O que que acontece? Não, nesse, ele fica, quando a pessoa é nova, ele fica sozinho, com vergonha, né? Ele acha que ninguém quer brincar com ele. E aí, o que que a Rose está fazendo? Ela está falando com as amigas para chamar o menininho para brincar com ela. Imagina se você é o amiguinho novo na escola. Já imaginou? E aí você não tem amigo nenhum. Você chega lá novinho em folha. Não é legal quando alguém chama você para brincar? Então, por que não fazer isso com os outros? Porque a bondade começa com a gente, não é isso? Isso mesmo. Vamos convidar os amiguinhos que não têm amigos. E aqui? Ai, sabe o que ela tá falando que é muito legal? Quando ela tá com um amiguinho que tem óculos novos. Ela fala assim: ai, eu adoro os seus olhos, parecem muito legal. Você usa óculos? Eu usei óculos desde novinha e eu sempre achava que meu óculos era horrível e que eu ficava horrível de óculos. Então, se alguém chegasse para mim e falasse assim: nossa, Malu, eu adorei os seus olhos, seus óculos,
eu ia me sentir tão mais feliz. Então, como a bondade começa com a gente, a Rose está falando que ela olha um amiguinho de óculos e ela logo fala: Nossa, adorei seus óculos, ficam ótimos em você. Assim a pessoa não parece, não fica tão, como é que se diz? Preocupada se ela tá parecendo bonita ou feia, né? Porque você já falou que ela tá legal com óculos. Então a bondade começa com a gente. E esse outro aqui? Ai, eu acho que o amiguinho caiu e machucou, hein? Então, quando a Rose vê alguém cair no parquinho, ela corre para ver se ele precisa de alguma ajuda. Porque se ela tivesse caído, ela ia querer que alguém viesse salvar ela. Então, como a bondade começa com a gente, então ela fala: Eu, logo que eu vejo alguém caído, eu vou lá e ofereço ajuda para ver se a pessoa, né, precisa de mim. Outra coisa muito legal, que é uma ideia muito legal que a Rose fala, olha lá no livro. Quando eles estão brincando e só tem um balanço, o que que acontece quando só tem um balanço e quatro amiguinhos? Ai, geralmente a gente briga, não é? Porque não tem balanço suficiente. Ai, é minha vez, é minha vez, é minha vez. E a Rose fala que quando ela tá no balanço, ela sempre chama, ela sempre marca um horário para ela, para as amigas. Então eles alternam. E aí eles dividem o brinquedo. Assim, nem todo mundo brinca. E as pessoas não ficam tristes, não é isso? Então, porque a bondade começa com a gente, a Rose fala que ela oferece o balanço para que a pessoa não fique tão triste. Entendeu? Vamos ver outra coisa? A Rose, quando ela vai voltar, tá dentro do carro com o papai dela. E aí o papai dela pergunta assim: Minha querida, como é que foi o seu dia? Aí ela fala como foi o dia dela, e ele fala: Você foi bonzinho hoje? E aí, porque ela fez todas essas coisas, ela consegue falar para ele que ela foi muito boazinha, ela ajudou muita gente, ela pediu desculpa, ela ajudou a mamãe falando muito obrigada, sendo muito educada. Ela dividiu o brinquedo, ela levantou o amiguinho que estava machucado, ela incluiu todo mundo na brincadeira e ela mostrou respeito. Então, dessas formas, a gente pode fazer com que a bondade comece conosco. Então, eu queria convidar vocês, esse é o nosso livro de hoje, que a bondade começa comigo. E eu quero que vocês pensem em um jeitinho que vocês podem começar a fazer alguma coisa hoje para demonstrar bondade. Eu vou dar quatro ideias. Dizendo me desculpe ou obrigado ou respeito. Ou ajudando. Então vamos falar de novo. Desculpa, obrigado, respeito e ajudando. Então, falar desculpa para alguém, obrigado para alguém, mostrar respeito, não é isso? E ajudando alguém com alguma coisa. Com certeza você pode fazer essas coisas hoje. Então, para lembrar você, ó, a gente vai tocar os nossos dedinhos, pode ser? Então, todo mundo sentadinho, com as pernas cruzadas, as mãos vão em cima do joelho, e a gente vai tocar os nossos dedinhos e vai falar: obrigada, desculpa, respeito e ajuda. Vamos de novo? Obrigada. Desculpa, respeito e ajuda. Será que a gente vai lembrar? Obrigado, no caso do Cauã, respeito,
Opa, obrigado, desculpa, respeito e ajuda. E aí, hoje, Cauã, ou amiguinhos todos, a gente vai usar os nossos dedinhos para lembrar. Então, vamos respirar, mãozinha no joelho, fecha o olhinho e a gente vai respirar 5 vezes. Vamos respirar? Um. Expira. Dois. Respira. Três. Quatro. Cinco e última vez. Mantenha os olhinhos fechados, respirando. E agora, com os olhinhos fechados, a gente vai tocar os nossos dedinhos e vai repetir alto 3 vezes. Obrigado, desculpa, respeito e ajuda. Mais uma vez, obrigado, desculpa, respeito e ajuda. Última vez, obrigado, opa, desculpa, respeito e ajuda. Agora a gente vai sussurrar 3 vezes. Agora a gente vai falar só na nossa cabeça, silencioso. Mais uma vez. Agora vamos sussurrar 3 vezes de novo. Agora a gente vai falar alto. Obrigado, desculpa, respeito, ajuda. Obrigado, desculpa, respeito, ajuda. De última vez, obrigado, desculpa, respeito, ajuda. Põe as mãos no joelho, respira profundamente, assopra bem forte. Mais uma vez. Muito bem. Espero que a leitura do livro hoje possa ter te incentivado, inspirado a ser bondoso e bondosa. E que comece com você. E que você encontre oportunidades hoje de falar obrigado, desculpa. Mostrar respeito e ajudar alguém. Beijos e até sexta-feira.